a apresentar Cinema em Casa. Ei, eu pensei que estava com problemas. Não, não está horrível. Deixa, eu tive que fugir daquele cara que está na minha casa. Eu levei horas para enganar ele. Aí. Eu ralei muito para vir até aqui e você manda ele fazer esculturas. Qual é? Algum problema com as esculturas, ô rapazinho? Ele é um robô gigante, Jim. Isso é um tanto indigno. É? Ô, espertinho, o que, é que você ia mandar ele fazer? Sistema principal, motores principais, 1, 2, 3. Sistemas prontos, 5, 4, 3, 2, 1. Olha, será que dá pra vocês se acalmarem um pouco? Eu acho que estamos abusando da sorte. Ah, cara, a gente tá calmo. Bem-vindo ao centro de Calmópolis. População, nós. Será que dá pra levar Calmópolis pra um lugar menos evidente? Que tal o lago? É legal. Ah, cara, vem com a gente, vai ser divertido. Isso não pode durar para sempre, Rogert. Nós vamos ter que contar para alguém. Ah, você se preocupa demais. Ô, Jim, olha só. Tá legal, estamos vendo, estamos vendo. Isso é só para profissionais.